Olá, pessoal. Eu estou aqui à noite no nosso laboratório de sono do Instituto Brasileiro do Sono para explicar para vocês a respeito do que é a polissonografia. Antes de explicar exatamente o que é esse exame do sono, eu vou pedir algumas coisas para vocês. Em primeiro lugar, se inscrever no nosso canal do YouTube. Também convido vocês a curtirem as nossas redes Instagram e Facebook, Dr. Hélio Brasileiro. Aguarda até o final do vídeo que eu vou dar uma dica muito legal sobre esse exame daqui, tá bom? Vamos então lá para o vídeo. Pessoal, a polissonografia ela pode ser feita com várias finalidades. Geralmente no laboratório do sono nós fazemos para investigar ronco, apneia do sono e insônia. Aliás, nós temos até um slogan aqui: ronco, apneia do sono e insônia tem tratamento. Mas para ter esse tratamento, temos que fazer o diagnóstico. Muitas vezes o paciente pensa que ele tem insônia, mas na verdade ele tem um distúrbio de ritmo do sono. Às vezes o paciente pensa que tem insônia e na verdade ele tem apneia do sono, e as pausas respiratórias fazem com que ele acorde e não consiga dormir. Assim sendo, é importante fazer o estudo do sono. E como que esse estudo é feito? O paciente chega aqui à noite, na nossa rotina, 8h30 da noite. Relaxa, assiste a uma TV na antessala, na recepção, porque no quarto não é recomendado ter TV. Quando chega no horário dele dormir, ele segue para o quarto e o exame é montado. Do que consta essa montagem? Ou de que consta essa montagem? É eletroencefalograma, para ver se o paciente está acordado ou dormindo, e se dormindo, em que fase do sono. Sensor de ronco, para ver se o paciente está roncando. Cinta que se põe no tórax, no abdômen, para ver se o paciente está fazendo esforço respiratório ou não. Alguns sensores no nariz, para ver se o paciente está respirando, se reduziu a respiração ou se teve parada da respiração, a apneia durante o sono. Um sensor que é posto no dedo, para ver frequência cardíaca e saturação de oxigênio. Isso daí também é super comum. Alguns sensores nas pernas, para ver se tem movimentos nas pernas. Dentre outros, esses são os principais. O paciente dorme a noite inteira. Esses computadores que vocês estão vendo aqui, eles estão ligados aos pacientes. E aqui as técnicas de plantão vão acompanhando. Se tiver alguma intercorrência, imediatamente vai ao quarto e vê o que está ocorrendo. O paciente lá também ele tem um comunicador, que nem hospital. Ele aperta o botão, chama aqui a técnica e a técnica de polissonografia vai lá ver o que é que está acontecendo. No dia seguinte, o paciente acorda, se quiser toma um banho, toma um café da manhã e pode trabalhar normalmente. Se não tiver em condição de trabalhar, se não tiver se sentindo disposto, não tem problema. Esse dia é atestado, é legal, é justo, está justificado pela lei afastar esse dia de trabalho, essas horas. Enfim, depende da finalidade de cada um. Em média, com uma semana, duas semanas, o exame está pronto e está entregue na mão do paciente. Lá nós vamos ver se o paciente tem ronco, apneia, insônia, quantas horas dormiu, se acordou muitas vezes. Isso na polissonografia basal, que é para diagnóstico. Porque essa polissonografia também pode ser usada para titular o CPAP nasal, para ver a pressão necessária para o paciente dormir com um aparelhinho que eu tenho um vídeo lá no YouTube também falando do CPAP nasal. Só dá uma olhadinha no nosso canal. E dormir sem ronco, sem apneia. Mas essa titulação é feita já para tratamento, quando já se tem o diagnóstico. Já falei que pode, no outro vídeo, dá uma olhadinha lá, que pode ser feito split night, metade da noite basal, metade da noite com CPAP. E tem um outro tipo de polissonografia que eu vou falar agora para vocês. A polissonografia com o aparelho intraoral. É isso aí, pessoal. Tem gente que só tem ronco, tem um quadro de apneia muito leve, muito tranquilo. Nós encaminhamos para um odontólogo, um dentista especialista em sono, que confecciona uma plaquinha que acaba com ronco e apneia do sono. Mas para quadros bem selecionados. E o paciente vem dormir aqui, depois de que está usando a placa, uma noite com a placa, e nós comparamos como era o sono antes da placa e com a placa. Existe também tratamento cirúrgico, para alguns casos, o paciente pode voltar a dormir aqui e fazer um controle pós-operatório. E tem casos que nós tratamos com fonoterapia, para ronco, para algumas alterações específicas. O paciente fez a fisioterapia, melhorou, fonoterapia, melhorou, volta cá, dorme uma outra noite e nós sabemos o que o paciente tem.
Lembra que eu falei que eu ia dar uma dica para vocês no final do vídeo? Novidade, pessoal. Esse exame do sono pode ser feito em casa. É isso aí. A polissonografia domiciliar já é feita há algum tempo e nós fazemos aqui no Instituto Brasileiro do Sono. O paciente vem à noite, monta o equipamento, vai para casa, dorme. No dia seguinte, ele volta para cá, retira os equipamentos e com esse modem, com esse aparelhinho que ele dormiu em casa, nós transferimos aqui para o computador e fazemos a leitura do exame. Ficou com alguma dúvida? Comenta aqui, faz uma pergunta. No momento hábil, nossa vida é muito corrida, olha aí, à noite nós estamos aqui trabalhando. Eu respondo para vocês. Por uma questão de legalidade, eu preciso dizer, meu nome é Hélio Brasileiro, meu CRM em São Paulo é 80768, a minha especialidade é otorrinolaringologia com área de atuação em medicina do sono. Um abraço a todos.